prato de hoje foi-me enviado pelo meu escrito Elifas Plácido. Vamos ao relato. Olá, Jaipê, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2019, no interior de São Paulo, nas proximidades das cidades de Mineiros do Tietê. Moro em um sítio, minha amiga, há mais de 15 anos. E acredite, nunca liguei para essas coisas do sobrenatural. Minha esposa é totalmente bitolada, cagona que só por Deus. Muitas vezes, coisas que pareciam ser estranhas aconteciam no nosso terreiro e ela já achava que era o ataque da serra elétrica. E na verdade era apenas uma raposa, um gato do mato, e eu ria muito da cara dela. Até que em setembro de 2019, JP, coisas realmente estranhas começaram a acontecer. De fundos com o meu sítio tinha um canavial, e numa noite acordamos com um baita barulhão que vinha do canavial, nas proximidades da nossa casa. Minha esposa já foi logo surtando e dizendo: Elifas de Deus, o que será isso? Eu rindo falei para minha esposa: vai ver o boi do sítio do Bento que escapou de novo, mulher, e tá fazendo zoeira no canavial, relaxa. Não é a primeira vez que isso acontece. E deitei para dormir de novo. Mas a minha esposa continuou me azucrinando, falando: e se ele entrar aqui e atacar os animais, Elifas? Como é que você vai dormir? Vai lá dar uma olhadinha, homem. Para de ser preguiçoso. Eu já surtei, né, JRP? Levantei da cama, peguei minha arma e disse para minha esposa: eu vou te dizer, viu, Silvinha? Você tem problemas, viu? Vive achando que o sobrenatural vai nos atacar. Qualquer hora ele ataca mesmo. Só para você aprender a não ficar chamando. Minha esposa, furiosa, me respondeu: eu não chamo nada, só tenho medo, horas. É normal. E eu, colocando o sapatão, disse a ela: normal? Aonde que isso é normal? Me diga, normal? É primeiro você verificar se o que está fazendo barulho não é algo físico. E depois pensar em bobagens. Fui para fora de RP e os animais estavam alvoroçados. Cheguei próximo do canavial, pensei em entrar, mas algo me disse: não entre aí. Mas enfiar aí para quê? Então de RP eu dei um tiro para cima e escutei um pisadeiro alto por dentro do canavial. E pensei: pronto, resolvido, espantei o bichinho sem ter que feri-lo. E voltei para dentro de casa. Minha esposa, toda trêmula, me disse: o que estava fazendo esse alvoroço, Elifas? Era um demônio, um espírito, um extraterrestre? Me conta! Então eu, rindo, JRP, disse para minha esposa: olha, demônio não era, porque a sua mãe já morreu, amor. Era só um animal que estava perdido. Vai dormir, me deixa dormir, mulher, pelo amor de Deus. Bom, JRP, deitei e apaguei. Pela manhã, minha esposa foi logo ligando para minha filha, que morava na capital, contando o acontecido. Fez uma tempestade no copo de água e depois que ela falou até as pampas com a menina, foi a minha vez de conversar com a minha filha, que já estava nervosa com os exageros da mãe. Então acalmei minha filha, dizendo a ela que era só um animal, provavelmente o boi do vizinho, que sempre fugia do sítio dele. Uma semana após esse fato ocorrido, os meus animais começaram a sumir. E aí eu fiquei cabreiro. Pra mim era um ladrão. O que mais tem por essas bandas são ladrãozinhos de meia pataca, JRP. Então eu falei pra minha mulher: eu vou ficar na espreita e vou pegar o ladrão no pulo. Minha esposa disse que eu estava ficando maluco, pois era perigoso. Mas eu nem liguei, JRP. Naquela noite fiquei de guarda, a noite toda escondido em cima do pé de manga, mas nada aconteceu. 3 dias depois, recebi a visita do meu filho, que morava na cidade de Itapuí, uma cidadezinha próxima às imediações do meu sítio. E ao contar para o meu filho o fato ocorrido, meu filho me disse: passou da hora de você colocar uma câmera aqui, pai. Ou uma internet para mãe. Minha esposa fez uma cena daquelas, queria porque queria mexer na net da vida. Eu nunca fui bom nisso, JRP. Meu interesse mesmo era a câmera, porque eu queria pegar um ladrão no fraga. Sendo assim, fomos para a cidade, eu e meu filho primogênito, e eu contratei um serviço de net via rádio e comprei as câmeras.
Depois de tudo instalado, podíamos ver pelo celular o que acontecia fora do sítio sem ter que sair para fora de casa à noite. Minha esposa passava horas e horas no celular, vivia vendo receitas, fofocas, e isso foi a diversão para ela. Para mim estava ótimo, pois assim ela não enchia o meu saco. Num belo dia, eu estava dormindo e minha esposa acordada xeretando na net. Era por volta de 11 horas da noite e do nada minha esposa me acordou, pois segundo ela, ela escutou um barulho lá fora e resolveu acionar o aplicativo da câmera pelo celular para ver quem estava lá fora. E aí ela me disse: "Tem alguém do lado de fora de casa, Elifas. Tá na porta, olha aqui." Eu já acordei, olhei meio sonolento pro celular e apenas vi um borrão na porta da minha sala. Não aparecia a imagem com nitidez. Então minha esposa falou: "Será que a câmera está com defeito?" Mas eu afirmei fielmente que isso era impossível, pois a gente via o terreiro, a porta, só não conseguia ver quem ou o que estava na nossa porta. Então eu falei para minha esposa: "Fica aí, vai me avisando, olhando aí no celular, para onde o ladrão vai correr. Vou pegar a arma." Minha esposa parecia que estava tomando um choque de RP, tremia mais que vara verde. Eu, em pânico, disse para ela: "Se acalme, mulher, vamos resolver isso da melhor maneira possível." Peguei a arma de RP e fui para a sala. Lá eu engatilhei a arma e disse em voz alta: "Essa é uma propriedade particular. Estou armado e peço para que você se retire daqui agora. Não gosto de atirar nas pessoas. Então vá embora." E nessa hora eu escutei um baque na porta, Jair. E minha esposa gritou para mim do quarto: "O cara se jogou na porta, Elifas." E eu disse nervoso para minha esposa: "Eu percebi, né, Silvinha? Que merda. Vou ter que abrir a porta e tirar no desgraçado?" Então, Jair, a minha esposa falou: "O ladrão está correndo, Elifas. E parou aqui na janela." E foi aí que escutei o baque, JRP. E minha esposa, com um susto, começou a gritar feito doida. No ápice da raiva, abri a porta, saí para fora. Com a minha esposa gritando sem parar, tamanho medo que ela ficou quando eu abri a porta. Depois que eu saí para fora, corri para o lado da casa, onde tinha a janela do meu quarto. E o que eu vi ali me deixou horrorizado. Não pensei duas vezes e mandei bala no desgraçado, que saiu correndo feito louco, uivando de dor, pois eu o acertara. Ao entrar no canavial, eu escutava ao longe ainda o uivo de dor do pilantra. Minha esposa, chorando, desesperada, gritava por mim lá dentro. Eu entrei para dentro de casa e meu coração estava a mil por hora. Pedi para que minha esposa se acalmasse, pois aquilo tinha ido embora. Minha esposa tomou água com açúcar e depois deu água com açúcar para mim tomar também. Mas eu falei para ela: "JRP, eu lá quero água com açúcar, me dê pinga para ver se eu consigo digerir o que eu vi agora lá fora, mulher." Virei o copo, sentei na cadeira e minha esposa, que era sempre tão faladeira, ficou trêmula e em silêncio, esperando me recuperar do baque. Então eu disse a ela: "Você tem certeza que você quer saber que bicho era esse que estava lá fora, mulher?" E minha esposa me disse: "Bicho? Então aquilo não era gente?" E eu disse: "Aquilo era metade gente e metade cão, mulher. Você pediu tanto pelo demo que ele resolveu nos visitar. O que estava lá fora era um lobisomem." Ao ouvir essa palavra, JRP, minha esposa derrubou o copo que estava na mão dela no chão. Aflita, ela disse para mim: "Você tem certeza disso, Elifas? Lobisomens igual os da história que a minha mãe contava quando ela ainda era viva?" E eu disse a minha esposa: "Sim. O que estava lá fora era muito peludo, seus pelos eram negros, brilhantes, os olhos eram amarelos, a face era uma mutação de homem-cão. Aquilo tinha garras e os dentes não cabiam na boca. Era um ser surreal que, se eu não tivesse visto, não acreditaria que existia." Minha esposa ficou apavorada de RP e começou a dizer: "Eu quero ir embora daqui, Elifas. Por favor, vamos embora daqui. Tá muito perigoso." Eu acalmei minha esposa, dizendo para ela que eu acertei o desgraçado. Só se ele fosse uma besta para voltar no sítio novamente. Claro que, pela manhã, minha esposa avisou minha filha na capital, deixando a menina nervosa, e depois ligou para o meu filho, que veio o mais rápido possível, a averiguar as imagens. E como eu relatei aqui para vocês, seus inscritos, não dava para ver a fera. Apenas um borrão na imagem. Um borrão que se movimentava.
Por que a imagem não saiu nítida? Realmente eu não sei explicar. Meu filho perguntou se eu não queria vender o sítio, mas eu disse que não. Ali era a minha terra e eu lutaria por ela. Se aquele abestalhado do capeta voltasse, receberia mais bala no lombo. Minha esposa, contra gosto, aceitou continuar no sítio e, graças a Deus, até agora não recebemos mais a visita da fera. Eu faço uma revisão das imagens da câmera de segurança pela manhã todos os dias, GRP. E para o nosso alívio, sempre está tudo em paz. Não faço ideia de quem seria o lobisomem na forma humana. Queria muito saber para que eu pudesse encher a cara dele de bala. Na minha opinião, se você tem uma sina dessas, beleza, cada um com sua cruz. Mas, pô, compra uns gados para você. Para quando você estiver na forma de fera, você utilizar como suas refeições de acho, ao invés de ficar querendo matar os bichos dos outros ou fazer a gente como lanche da madrugada. Bando de sem vergonha de RP desaforado essas pragas. Mostrei para você através do celular do meu filho as imagens que ele tem registrada do borrão e pedi a você para que você não mostrasse as imagens do vídeo e que essas imagens ficassem somente entre a gente. Pois, como não consegui pegar a imagem do bicho nítida, não adianta em nada mostrar o borrão aos seus inscritos. E você foi extremamente compreensiva com relação a isso. Gostaria de te agradecer por compreender meu ponto de vista. Caso haja alguma novidade, meu filho comunicará a você, já que foi ele quem digitou o relato para mim. Pedi para ele porque ele é estudado, GRP, e eu, como eu disse antes, estou mais para burro de carga mesmo. Nasci só para trabalhar. Engraçado, né, GRP? Passei uma vida toda desacreditado na existência do sobrenatural. E quase no final da vida levo uma coça do destino. Hoje eu acredito sim no sobrenatural. Respeito as coisas ocultas. Só não aceito sair da minha casa por conta de um safado, de um mutante, sem lutar pelo que é meu. Lutei e, se preciso for, lutarei novamente. Abraços a você, menina GRP, e a todos os seus inscritos do canal. Fiquem com Deus, Elifas Prácido. Se você gostou, se inscreve no canal, deixe o seu like, me envie a sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com. Tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração. Nosso novo quadro, A Idiotice Humana Não Tem Limites. E a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas do meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um hashtag beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.